Não, mas agora gosta de me ouvir a amiga. Estou lhe a dar uma ordem. Pois não, então vá para casa, está bem? Vá para casa. Não, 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 porque eu estou a ordenar. Senão foi para lá toda a força. Vá para casa. Não é se quiser, vai para casa mesmo. Ou quer que eu me vá se fundo? Me beija da janela que é melhor, é mais seguro. Oh, meu Deus.